Os feriados ou dias santificados que se comemoram atualmente em muitas partes do mundo não se originam da Bíblia. Qual é, então, a origem dessas comemorações? Comemorações de Ano Novo A data e os costumes ligados às comemorações de Ano Novo variam segundo o país. A respeito da origem dessa celebração, a enciclopédia World Book diz: o governante romano Júlio César. Fixou 1 de janeiro como dia do Ano Novo, em 46 a.C. Os romanos dedicavam esse dia a Jano, o deus dos portões, das portas e dos começos. O mês de janeiro deriva seu nome de Jano, que tinha duas faces, uma voltada para frente e outra para trás. Portanto, as celebrações de Ano Novo baseiam-se em tradições pagãs.